has been on my mind. Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Olá a todos e sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Está um dia lindo, hoje começa a primavera. Estou como a estender roupa que acabei de lavar e estou a estender. Vou mostrar assim o primeiro dia da primavera que começou hoje, coisa boa. Sinal de que vem o calor, vem a mudança da hora e muitas borboletas no ar. Olhem, estou muito feliz. Porque é o meu clima favorito, sem dúvida alguma, então estou aqui a iniciar este vloguinho para começarmos então o nosso dia. E vocês sabem que eu vivo no campo, não é? Então olhem para esta erva toda aqui à volta, que isto precisa de vir para aqui os memés para comerem esta erva, muita erva mesmo. E está aqui tudo empestado, portanto normalmente esta época tem assim sim já as ovelhas aqui virem comer a ervinha toda para o campo ficar mais tranquilo. Aqui em frente à minha casa, olha como podem ver, tá? As ervas e as flores já a crescer, mas tanta florinha já, coisa linda. A primavera começa hoje, meus amores, maravilha. Estavam ali duas borboletas lindas e eu queria mostrar. Bem, vou estender a roupa. O limoeiro, como podem ver, ainda está carregado de limões, carregadinho. Carregado, olhem para isto. Amores, eu espero que vocês me estejam a ouvir bem. Vou aqui estender a roupa, porque tenho a roupa toda para estender. Eu já lavei umas roupas escuras. Tenho aqui toda esta roupinha para estender. De calças de ganga, essas coisinhas assim. Estou também a limpar o meu quarto. E estou aqui a testar também o novo equipamento do microfone. Espero que vocês me estejam a ouvir bem e que ele tenha, sobretudo, bateria. Mas eu acho que sim. Estou aqui a estender calcinhas de ganga porque eu já me levantei cedo, né? E agora estou aqui a tentar estender estas calças e leggings e essas coisas todas. Para aproveitar o solinho, está um dia lindo mesmo, muito lindo, e é isso, amores. O que é que eu vos ia dizer mais? Sei que tenho andado aqui um bocadinho desaparecida, mas porque tenho estado com algum trabalho. Muita gente sabe que, pronto, eu no último vídeo falei que tinha comprado estes equipamentos porque estou a trabalhar com outro material. De material, quer dizer, vou rodar aqui vocês para este lado, porque é assim, eu tenho várias cordas, mas estas cordas não estão muito boas e eu tenho que mudar estas cordas todas, porque elas só me desenrascam, não é? Aqui eu já podia ter feito aqui outra coisa, não é? Para as cordas ficarem aqui melhores, mas não deu, ainda não deu. Então vou estender aqui isto. E quero falar um bocadinho com vocês sobre a minha ausência. Não é por mal, mas simplesmente tenho andado muito ocupada com os meus outros trabalhos aqui no YouTube. Eu tenho mais canais, então os canais estão-me a dar algum trabalho para pô-los a andar para a frente. Então, como sei que o meu conteúdo aqui é de vlogs e assim... eu nem tenho tido feito grandes coisas de vlogs, sinceramente não tenho, e tenho dado um bocado preocupada porque eu não quero deixar este canal, né? Lógico, nem tenho nada a ver, só que o conteúdo que eu estou a fazer é totalmente diferente, é um conteúdo totalmente diferente do nicho que eu estou a falar aqui, e por isso é que eu não divulgo quais são os canais, porque eu quero audiência que seja específica só mesmo para este tipo de canais que eu estou a fazer. Há outros canais que eu tenho que falar, portanto foi por isso que comprei estes microfones. Ai, amores, não chega ali. Eu sou pequenininha, amores, muito pequenininha,
Olhem a ginástica. Ok, mas está um dia lindo. Meu Deus, sou mesmo pequenina. Aqui então a estender a minha roupinha. Estou contra a luz, eu sei, mas estou mesmo. O sol está bem quente. Estão 20 e picos graus, não sei quantos graus estão. Mas vou aqui acabar de estender e já volto aqui a falar um bocadinho mais com vocês. Chão aspirado com sucesso e queria falar aqui um bocadinho do meu aspirador da Roventa, porque eu acho que ainda nunca falei aqui no canal qual é que é o meu o aspirador. Ele é da Roventa, ele tem várias peças, já não tenho a caixa porque ele já foi comprado para aí, sei lá, há uns 5, 6 anos mais ou menos. E é um aspirador que nós comprámos por causa dos animais que nós temos, porque nós sempre tivemos cães e gatos também, também cheguei a ter, e a gente sabe que os barulhos são ensurdecedores para os animais, não é? Aspiradores que fazem demasiado barulho e assim, os animais não ficam muito cómodos com isso. Então nós tentámos comprar dentro das nossas possibilidades na altura o da Roventa. Este aqui da Roventa, esta é uma das peças que ela é toda, ela traz várias peças deste tipo para nós aspirarmos várias coisas, está bem sujo cá atrás, até não tem muito, é assim uma escovinha, agora vou limpar tudo, claro, eu faço sempre a manutenção, gosto sempre de limpar para deixar tudo harmonioso, limpo para a próxima aspiradela, não é? O Rashid está aqui a tentar sempre empolerar. Pronto, esta é uma das peças que tem várias funções do aspirador, que é aquela pecinha que tem aqui várias funções, que ela dá com a escovinha, né, para colocar a escova para fora. Depois tem aqui outro estilo, que é a pecinha fica metade, é mediana, né, e depois aqui é mais, que sinceramente também não sei o que é que... Ah, move a escova, não sei, move aqui um bocado a escova, não sei bem as sequências aqui disto. Mas só sei que é um aspirador muito bom. Ele acaba por... O que é que caiu? Parece que caiu alguma coisa. Não sei. Ele acaba por ser bem, bem cómodo. E... Está aqui uma data, 2017. Não sei se foi nesta época que comprei. Não faço a mínima. É possível. Então, como podem ver, ele tem várias pecinhas que eu já vos vou mostrar quais são. Depois, tem aqui
aquele ferrinho que dá para encaixar e fazer o tamanho adequado que nós realmente necessitamos para poder aspirar. Todas as pecinhas são encaixáveis dentro destes botõezinhos. Tem os botõezinhos que são encaixados aqui. Esta também incorpora dentro da outra. Desta peça aqui que também sai. É uma peça que sai, não é? Ela vai encaixada ao aspirador para depois poder aspirar também manualmente. Tem aqui uma escovinha à volta. Tudo aqui é uma escovinha, já está velhota de ser usada. Depois tem aqui para ar, para deitar o ar, para abrir aqui os filtros, não é? Ela é bem prática, não é nada automática, não é nada daqueles aspiradores que agora já existem, não é? Mas enquanto este funcionar, eu vou trabalhar com ele. Portanto, ele é todo desmontável, a gente dá para desmontar tudo. Depois tem a parte do aspirador, que é o da Roventa. Ele tem várias coisas aqui, ele é silêncio, force, ele é silence, force, compact. Tem uma performance de 4 a mais, é de saco, é aspirador de saco, mas ele diz que tem aqui para várias coisas. É A mais Energy Eficiência, tem A Performance, tem A Performance também para o chão e Filtration de 99%. Portanto, ele filtra muito bem. Ele é um Roventa Extreme Silence System. Não sei bem mais o modelo dele, porque sinceramente tenho aqui as referências dele, que é o modelo RO6373EA e o type RO63PE3. Ele é de 220 a 240 voltios, 50 a 60 HZs. Portanto, é isto. É um Vernon. Ele é um Vernon. E é o que eu sei, é made in France. Olha, ele por baixo tem rodinhas, ele é bem fácil de manusear, ele modela muito bem quando a gente o está a puxar. E este aqui, não sei do que... Ah, já sei, é para encaixar aqui a coisinha. Vocês não estão a ver, não é? Que eu estou a mostrar a minha cara, não conseguem ver. Olha, ele tem aqui a coisinha para poder encaixar aqui quando eu quiser pô-lo em pé, para... este ferrinho estiver em pé e não sei onde colocar, em vez de eu deitar para o chão, eu coloco aqui em cima e ele fica aqui encaixado para estar em pé. Tem 4 rodinhas, tem estas assim, depois tem umas mais pequenininhas, o que ajuda também a movimentá-lo. Ele é pronto, ele é isto. Depois tem a forma de regular aqui. Tem forma de regular mínimo máximo, não é? Tem um mínimo máximo. Tem a parte de aspirar e depois de puxar a ficha. Ele é vermelho. Ele é bem simples. Ele é de saco. Tem também o saco aqui na parte da frente. Ele é bem monstruoso. Tem aqui o saco aqui na parte da frente. Os sacos são sacos que se vendem muito na Vorten e assim. Portanto, é um aspirador que eu tenho gostado bastante, é bem simples, não é muito pesado, é um bocadinho pouquinho, mas não é muito. É um aspirador bem simples e, à parte de ser simples, ele é silencioso, o que é muito bom, porque como podem ver, eu estou a pôr aqui o barulho para vocês ouvirem e ele é bem silencioso. Aqui sai o ar, aqui nesta parte. E é muito, muito bom. Portanto, gostei bastante deste aspirador na altura que o comprámos. Fiquei bastante satisfeita. Tem feito os meus dias e normalmente ele aspira muito bem, tem muita força de sucção. E gosto bastante dele. Portanto, enquanto estiver aqui e durar, vai ser este. Quando avariar, aí já penso em um novo, não é? Será sobretudo dentro da mesma linhagem, mas que seja também manual, destes mais modernos agora que há. Mas confesso que este da Roventa eu gosto bastante dele. Por acaso ainda não tinha falado muito sobre o meu aspirador, fica aqui para quem quiser saber mais ou menos e que não tenha tanta possibilidade de comprar agora um novo, não é? Tem aqui esta opção que na altura também não me recordo bem já quanto é que ele custou, mas muito contente com ele, portanto até agora gosto bastante. Acho que este é um modelo de 2017, portanto eu disse 6 anos, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, pois 6 a 7 anos.
E está novo, portanto está basicamente novo, porque ele é só aspirar, arrumadinho, fazer a manutenção e está sempre mais ou menos pronto a ser usado. Fica aqui o esclarecimento do meu aspirador, para quem possa ter dúvidas de como é que funciona o meu aspirador. Ele é bem simples. É simples, silencioso, não prejudica a audição dos animais, e é isso é que me deixa ainda mais feliz ainda. E porque também acaba por trazer uma função muito boa para dentro da minha casa. Ele aspira muito bem. Tenho uma carpete ali na sala que dá-me um trabalhão gigante, e essa carpete, os pelos, ela é mesmo de lã, e os pelos do Rashid vão lá para, mesmo para dentro dali, da lã, e acaba que custa muito a aspirar, eu saio de lá sempre a pingar, é certo. Mas fica um brilho, portanto tem um poder de sucção muito bom, e estou muito satisfeita com ele, muito mesmo. Fica aqui então a review, não é? E do aspirador da Roventa. Agora, o que eu vou fazer é continuar a arrumar tudo isto, não é? A tralha toda que tenho aqui, e lavar o chãozinho até que os cortinados enxuguem, e vou só apenas passar ali um limpa-vidros nos vidros, para ficar já o quarto limpinho, porque o pó está limpíssimo, e pronto, fica com o quarto limpinho. E eu, quando me apetece fazer limpezas maiores, é sempre assim nesta época da primavera, quando começa a vir o solinho, que dá para enxugar roupa, pôr mantas, edredons, tudo a lavar, tudo ao ar, eu sou dessas também, e pronto, já fica o quartinho, pelo menos deste cómodo, arranjadinho. E vou fazendo aos poucos, entre o trabalho e a casa. Bem, vou limpar os vidros. Eu estou a usar aqui esta toalha fica aqui porque eu ainda tenho que comprar aqueles choricinhos para meter ali. Ela tem ficado aqui por anos e olha, vai ficando e vou deixando ali e pronto. Porque como vocês sabem, eu quero muito mudar daqui, desta casa, portanto eu não pretendo comprar assim mais coisas para não... Porque cada casa, eu já mudei muito de casa, então... Cada casa exige certas coisas, então esta era só simplesmente comprar aqui alguns detalhes, mas para mim já está bom, está ótimo, dá para viver e respirar, isso é o mais importante. E que esteja limpa também. Vou limpar aqui estes vidrezinhos, não é que eles estejam muito sujos, mas sempre ganham pó e ficam com dadas e assim, e fica aqui já limpinho. Tenho a porta fechada, porque como sabem isto é campo, isto não tem aqui nenhuma rede na janela, e não consigo abrir, só consigo abrir quando os cortinados já estiverem aqui. Eu já deixo uma fisguinha aberta, como vocês viram no início, e assim já consigo entrar mais ar ainda no quarto. Agora faço isto e vou imediatamente lavar o chão e colocar o restante das coisas que falta. E é isto. Vocês também, quando começa a primavera, também gostam de começar logo a fazer as limpezinhas. E como estava a aproveitar que precisava de limpar o quarto, comecei logo hoje, comecei a rachitar ali fora, ali na janela, olhar para aqui. E é isso, agora é o que eu vou fazer, e é isso. Depois para a próxima vez tenho que começar a limpar as paredes, tenho que limpar com a mopa, eu acho que o microfone está ligado, tá. E as paredes é o que falta, e depois limpar aqui por cima deste guarda-fato e assim. Quanto a estas roupas, não vai ser hoje ainda, eu vou tirá-las dali e vou colocá-las no outro quarto para depois dar aqui uma verdadeira volta. Vou só agora lavar o chão, colocar depois os tapetes e esperar que os cortinados terminem, que é para colocar então os cortinados. Dona de casa tem sempre coisas para fazer, não é? E eu estou em cima da hora porque eu tenho um monte de coisas para tratar para outros canais que tenho. Ai, mas é assim, faz parte da vida, é isto, temos que trabalhar. Esta é a mopa que eu normalmente uso, é uma mopa que eu comprei no Leclerc na altura, e a máquina está já a torcer, porque eu coloquei no modo 30 minutos, é só mesmo para enxaguar, né, e deitar assim um cheirinho de amaciador pouquinho, que eu pus muito pouquinho, e coloquei com detergente da Omo, que é assim que eu estou a lavar os cortinados, e pouco mais. Não, e pus um bocadinho de perborato de sódio. Foi só o que eu pus. E vai mesmo acabar em um segundo, por isso está aqui a barulheira. Espero que não esteja a interferir aqui no micro. Eu tenho que estar sempre a ver se o micro está ligado. Comprei esta mopa, eu já fiz vídeos a mostrar a limpar paredes e assim. Tenho aqui este paninho, né, que encaixa aqui. Estas coisinhas, tem aqui uma aba que abre. Isto hoje é só reviews, mas é para quem não possa ter visto.
Então eu vou mostrar e eu vou encaixando assim estas abinhas. Não é da Vileda, tenho ali o pauzinho da Vileda, mas realmente não uso Vileda, de momento não. Eu sou muito prática nas coisas, não precisa ser de marca para ter que ser os melhores produtos. O importante é que ele limpa e que arranje soluções para limpar. Esse é o meu maior foco. Claro que se tiver, também fico contente, mas para já, enquanto tiver os acessórios que eu preciso no meu dia-a-dia, está bom. Vou limpar o chão. O que eu faço é tirar aqui isto, meter no alidarinho que eu tenho ali com detergente do chão, trouxe muito bem, ponho ali e vou passar o chãozinho. E às vezes até meto isto no chão com o pé, eu própria vou limpando. Ou seja, meto o pé aqui e vou limpando. Estão a perceber? Pronto, é depende. Também se não for assim, não é limpar o chão todo assim, mas às vezes umas manchinhas ou assim, faço isso. E agora é isso que eu vou fazer. Vou lavar o chão, porque os cortinados estão mesmo quase prontinhos e já cá passo. Chegou a hora de limpar. Ele é extensível, não é? Ele abre assim e fecha. Então eu ponho ao tamanho que eu quero. E depois é muito simples, ele limpa bastante bem. Portanto, como isto é um chão corticite, acaba por não fazer grandes danos, não é? Porque não fica encharcado e acaba por ir lavando e limpando. Pronto, agora vou fazer isto. Isto é bem rápido e é bem prático, acreditem. Estou mais satisfeita com isto do que com a esfregona, sou sincera. E era daquelas que era um bocadinho não adepta a isto, mas acreditem que desde o dia em que me habituei a isto, não quero outra coisa. Vou colocar isto aqui deste lado, porque eu vou precisar de colocar os cortinados e eu preciso de abrir a janela para enxugar este chão. Se calhar é o que eu vou fazer antes de continuar a lavar o chão, é ir buscar os cortinados. Sensação maravilhosa de quando os cortinados saem da máquina, acreditem, é uma sensação, não tem explicação. Bem, vou pôr aqui na parte seca e vou começar a fazer aqui o formato, que é para começar já a encaixar os cortinados. Prontos, um, e agora trago o outro. Tenho sempre um guarda atrás de mim, amores, sabem? O Rashid anda sempre para cima e para baixo. Vou colocar os cortinados assim, eu deixo logo preparadinhos. Foi bem rápido, porque eu coloquei na máquina de 30 minutos. É só mesmo para tirar o pó e dar um cheirinho agradável aos cortinados, não é? Porque eles não estão mesmo completamente sujos. E eu espero que vocês estejam a ver. Vou-vos colocar mais aqui, para vocês me verem. Aí, desse lado. Colocados, e deixo sempre assim, janela aberta, mas tem que estar a tapar um bocadinho, porque lá fora existem moscas, abelhas, abelhões, essas coisas todas que depois prejudica aqui o quarto, né? Começa a ficar com moscas, não pode ser. Então agora vai enxugando, está aqui um cheirinho tão bom, tão agradável, e agora vou lavar o chão, que agora é a altura. Mas pronto, foi bem rápido, 30 minutos, enxagou bem, agora vai enxugando ali, pendurados, e é uma maravilha. Feathers in my hair and braids around my waist, I'm almost a bird. These mountain views and pink sunsets got me shedding skin. Então, o que é que eu andei a fazer? Limpar o chão. Eu costumo limpar duas vezes o chão. A primeira vez eu passo para tirar o pó, algum restinho de lixo que possa ter ficado com o aspirador não tenha aspirado. Depois, entretanto, acabo por voltar a fazer uma ou duas vezes mais, a estorcer bem. E o que é que andei a fazer? Limpar assim mais um bocadinho assim superficial as paredes. Também andei a fazer isso. Agora está o chão a enxugar para colocar os tapetes e depois colocar as coisas no seu sítio. Os sacos já os tirei dali, já o fui arrumar para o outro quarto e fico com o quarto limpinho. E é uma sensação maravilhosa, sem dúvida. Este tempo abre-nos apetites para as limpezas, porque a casa durante o inverno é limpa, mas
não é a mesma coisa, porque está frio, não se pode abrir tantas janelas, só ali uma certa parte do dia. Pronto, apesar de eu tentar sempre abrir um bocadinho todos os dias, porque a casa faz parte de ter que arejar, não é? Mas é aquela sensação de realização e também de limpeza psicológica, emocional, ter o nosso quartinho que é onde nós descansamos e o resto da casa também, não é? Mas é uma das coisas principais que eu gosto sempre de limpar muito bem, é o meu quarto e a casa de banho, das coisas, e a cozinha, né? Porque a cozinha é todos os dias, mas é aquela sensação de maravilhosa, tipo de limpeza, não é? Porque eu sou muito, gosto muito de ter as coisinhas cheirosas e limpinhas, nem sempre acontece, porque às vezes não dá, mas vamos mantendo, não é? Fazendo sempre a manutenção para ter a casa limpa. Isso é aquela sensação espetacular. And we learn from our mistakes, and we grow from what breaks us. We let it take its time. We long for viva la vida. Around the corner I'll meet you. To escape for a while, thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. Saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. Olá a todos, então isto é um novo dia. Eu vou fazer ali umas pequenas comprinhas aqui ao supermercado local. Hoje está um dia totalmente ao contrário daquilo que vocês viram anteriormente nos clipes. Confesso que tenho andado aqui um bocadinho com saudades de gravar, mas isto tem andado, como vos disse, eu tenho outros canais e então eu estou focada naqueles canais para o seu crescimento e assim. E então é o meu dia, resume-se nas edições e procurar arquivos e enfim, uma panóplia de coisas que me ocupa bastante o meu dia. E quando eu quero gravar um bocadinho, depois acabo por já ser de noite, já não trazer assim nada de interessante. Começo por dizer que já tenho tido algumas saudades de gravar aqui para o canal de vlogs. Quero que vocês saibam que eu não abandonei o canal, nem tão pouco mais ou menos, não é essa a minha perspectiva. Simplesmente só vou publicando um vídeo por semana, dois, é consoante eu consigo, porque não tenho feito assim mesmo realmente grandes coisas e também não vos quero aborrecer aí desse lado e quero trazer algum conteúdo que vocês se sintam inspirados, que se sintam bem, que se sintam bem na minha companhia e etc. Então por isso é que eu não tenho trazido assim grandes coisas, porque também não quero aborrecer, né? Porque pronto, enfim, recebo comentários às vezes que dizem que eu falo muito e que se torna cansativo e chato, pois é, mas esta sou eu. E então é isso, eu às vezes não faço propósito, é porque eu gosto de explicar as coisas como têm que ser explicadas, para fazer sentido, não é? Então às vezes é por isso é que eu falo um bocadinho mais para me expressar, mas peço desculpa a quem não gosta tanto de se sentir tão cansada a ouvir-me, mas é a vida, faz parte, e tenho outras pessoas que gostam, portanto, olha, isto é um misto, a gente nunca pode agradar a toda a gente, não é mesmo? Então, vou fazer o quê? Vou ali ao supermercado local, vou fazer ali umas pequenas comprinhas básicas mesmo, porque depois irei fazer as compras maiores, claro que sim, para casa, e já vos mostro tudo aquilo que comprei, para depois também finalizar este vlog.
e hoje está um dia de chuva, muito frio, as temperaturas baixaram bastante. Neste momento estão agora 8 graus, é capaz de baixar porque o carro também não está a trabalhar. E confesso que está frio, muito vento e aquele tipo de calorzinho de primavera logo no início dos vídeos, do vídeo que eu fiz aqui, não é? No início do vlog, realmente foi drasticamente ao contrário. Portanto, mas isto vai passar, é uma fase, não é? Tipo, é uma fase. Já estamos a finalizar o nosso mês de março e vamos entrar no mês de abril, portanto já começa a vir os dias mais quentinhos e apetece já com certeza estar assim em bons momentos, não é? Do nosso dia com calorzinho, que já apetece. Bem, agora vou fazer isso e já vos mostro tudo. Bem, amor, já lá fui, tenho aqui as comprinhas, estou toda despenteada porque estava uma ventania dos diabos. Mas pronto, olha, venho aqui mostrar então o que é que eu comprei. São mesmo coisinhas básicas e até nem gastei muito, vá lá. Não gastei muito ou nada, né? Foi só o básico, que é para depois ir fazer as comprinhas maiores que realmente preciso. Ora, vocês sabem que aqui no Alentejo normalmente há sempre aquele pãozinho caseirinho, então trouxe duas bolas e um pãozinho de alentejano para não faltar pão. Trouxe também pão Bimbo, o pãozinho Bimbo, porque o marido gosta imenso do pão Bimbo e o pão Bimbo é aquele pãozinho que ele dá para levar, normalmente ele leva papo seco, mas ele gosta de levar às vezes pão Bimbo para fazer as sandezinhas dele pela manhã. Eu pessoalmente não aprecio tanto o pão Bimbo, eu prefiro assim o pãozinho mais caseiro e as bolinhas. Ele leva papo secos, mas às vezes ele tem preferência pelo pão Bimbo. Ora, depois comprei aqui este detergente de limão do Amanhecer, de lava-louças de 1 litro. Eu usei o último que usei, eu gostei, portanto ainda está já no fim, mas ainda tenho aqui este. Estou a gostar muito dele, até é razoável porque ele limpa muito bem. E depois trouxe aqui uma Coca-Colazinha do Amanhecer, que é aqui no supermercado Amanhecer. Tem que me chegar aqui. Ora, trouxe uma massinha cuscuz, que eu quero fazer uma canjinha, mais ou menos uma canjinha, então eu trouxe. Tenho um carro aqui em frente a mim que está a estacionar e eu estou aqui a gravar, temos pena. Cogumelos inteiros, trouxe assim uma latinha destas assim, ela traz 185 gramas. Eu não gosto muito destes cogumelos, eu prefiro os cogumelos naturais, mas também não havia. Trouxe aqui uma gulosice, um kinder de chocolate, assim destes da barrinha, são estes assim. Depois trouxe polpa de tomate do Amanhecer, havia lá de manjericão e alho e assim, também é muito bom. Mas pronto, olha, trouxe este, estou já aqui a arrumar as coisas porque está tudo aqui organizadinho. Trouxe um sumo natural deste 100% tropical de maracujá, kiwi, coco, ananás, tem mais o quê? É estes assim, são estes assim de 100% natural, tropical, é de 1,5 litro. Trouxe também 3 kiwis, porque só eu é que como, o marido não gosta de kiwis, não aprecia, não é? Então eu gosto de kiwizinhos. Trouxe uma manteiguinha Primor, trouxe também iogurtezinhos sem lactose, também de meio gordo, do Amanhecer, de coco. Vou experimentar estes assim líquidos de coco, porque eu gosto de manhã, como não gosto de comer muito pela manhã, gosto só de ingerir líquidos, então eu prefiro comer assim os iogurtezinhos líquidos. Trouxe também uma embalagem de congelados de perninhas de frango congeladas e foi só isto e já é bastantes coisas, não é? Mas pronto, as coisas maiores eu ainda vou ter de ir ao supermercado comprar e tudo mais. Gastei 23,53€ nestas comprinhas, podem ver aí, 23,53€ aqui neste supermercado Amanhecer. E pronto, é o supermercado local, amores, já sabem o meu trauma com o supermercado local. Pronto, e estas foram as comprinhas, nada demais, foi só mesmo para repor algumas coisinhas que estavam em falta, porque são aquelas coisinhas que vão acabando de urgência, não é? E então, para que não falte pão e isso assim, depois
Lá mais na frente já vou comprar assim mais coisas para casa que me fazem falta, como o detergente da roupa, o líquido da louça, da máquina de lavar a louça, que é o líquido não, é o abrilhantador. E falta-me as pastilhas, ainda lá tenho, mas já, também já me estão a faltar. Amaciador de roupa e também o detergente da roupa. Também já estão no final e eu vou ter de voltar a repor. E claro, as comidinhas normais, as carnes, o peixe, os legumes, a fruta. De fruta, não vinha, não, tem lá bananas ainda e não vi aqui mais coisas. Laranjas ainda lá tenho, limões, ainda tem lá bastantes coisas. Portanto, nós somos dois, o marido não é muito amante da fruta, sou eu. Então é assim. Portanto, eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Ele ficou assim curtinho, mas eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aqui as arrumações pela casa e assim, e as minhas comprinhas aqui no supermercado local. Em breve eu trago mais vídeos e vlogs, eu espero que tenham paciência. Já sabem, eu ando a trabalhar com outros canais que são meus também e que exige de muito de mim a nível de edição e isso tudo, e eu acabo por perder muitas horas do meu dia agarrada a um computador a pesquisar material e muitas coisas que são necessárias para os meus tipos de canais que eu tenho. E já houve uma menina que me perguntou se eu podia divulgar os canais. Eu não divulgo muito os canais porque é outro tipo de audiência e eu não quero que a minha retenção seja... Eu quero que a minha retenção seja específica para aquele tipo de assunto e é por isso é que eu não divulgo aqui os canais. Um dos canais que eu posso divulgar é simplesmente para quem realmente quer ser youtuber e gravar vídeos e como é que se faz e tudo mais. Se quiserem que eu diga esse canal... Mas isso é só um canal para quem realmente precisa de saber como é que funciona o YouTube, como criar um canal, como programar o canal, como gravar, como agendar tudo, fazer tudo de forma a que possa entender como funciona começar a criar vídeos e estar aqui no YouTube. Esse eu posso divulgar, os restantes não divulgo porque não é de todo o conteúdo que vocês gostam e até porque a audiência é totalmente diferente desta aqui, deste canal do Vlogs. Está bem, amores? Espero muito que tenham gostado e se não nos virmos, desejo uma excelente Páscoa para todos. Espero que a gente se veja até lá, mas pronto, em caso não, já estou aqui a desejar uma excelente Páscoa para todos. E é isso, um beijinho muito grande para cada um de vocês. Até ao próximo vídeo. Tchau!